Olá pessoal do canal Pé no Mato, agora são 7 horas da manhã. Olha que lugar maravilhoso que eu estou, né? E é tão importante esse momento, que está um momento frio, né? Hoje está fazendo essa manhã aqui bem frio e levanta um nevoeiro, né? Um nevoeiro dessas águas. Aqui é Iacanga, interior de São Paulo, a 40 quilômetros de Bauru. Aonde, pessoal? Essa cidade, ela é MIT, né? É município de interesse turístico, onde as pessoas vêm curtir umas férias, curtir um final de semana com a família, aproveitar o que é de bom do interior. E lá, pessoal, está o nascer do sol, que é a coisa mais gostosa. Olha lá, 7 horas. Nascer do sol. Muitos da cidade grande, às vezes, não conseguem ter essa noção. É nesse vídeo nosso do canal Pé no Mato, vai chegar até você, que pensa em aproveitar mais essas maravilhas. Lá está o Recanto das Mangueiras, a nossa amiga, aonde ali vem turistas, pessoas da cidade, e vem para comer um peixe frito, vem ali para tomar umas bebidas e curtir este rio. Rio Tietê, aonde os pescadores aproveitam muito. Olha o pôr do sol, pessoal. Não posso deixar aqui, eu ofusco aqui a câmera. Mas quero mostrar aqui com a câmera traseira, para mostrar esse nevoeiro para vocês. Pessoal, lugar lindo. Rio Tietê. É uma riqueza esse rio do estado de São Paulo. E aqui, cidade Iacanga. Prainha de Iacanga, alguém já deve ter vindo aqui, que vai chegar esse vídeo, aproveitou esse MIT aí, é município de interesse turístico, aonde aí comporta aí várias pessoas que vêm curtir umas férias, curtir um final de semana e aproveitar o que é de bom. Vou mudar aqui a câmera para colocar na traseira aqui para mostrar melhor este nevoeiro para vocês. Voltando aqui, pessoal. Olha que maravilha, ó. Para mostrar esse nevoeiro aqui para vocês, ó. Que coisa linda. Uma manhã fria, até para ver o orvalho aqui, ó. Tem um orvalho aqui e este nevoeiro, ó. Vamos ver se eu consigo mostrar para vocês. Olha a extensão deste rio. Olha aqui onde sustenta famílias, pescadores que ganham seu pão trabalhando nesses rios, pescando. Pescadores profissionais, também pessoas que vêm para divertir. Está aqui, ó, esse nevoeiro, ó. Não sei se consegue mostrar certinho. Está ali também aquele tablado que fizeram ali para que as pessoas possam pescar, jogar ali a sua vara, tentar pegar uns peixes aí, que o nosso rio Tietê é riquíssimo em peixes, diversidade de peixes. Então, aqui ladeado, ó. Olha que rio, olha a sua extensão. Que maravilha, olha o nevoeiro, olha que coisa linda, gente. O nascer do sol lá, ó. Isso aqui é coisa fina. Então vamos aqui subir aqui para mostrar, para que o vídeo não fique muito extenso. Olha aqui que maravilha você poder andar, caminhar por aqui, vir com a família, vir com os amigos e aproveitar o que é de bom do interior, né? A natureza, ela é muito sábia. Este rio, ele vem do São Paulo ali, todo poluído. Mas a natureza é sábia e a própria natureza vai limpando e chega aqui pra gente um rio totalmente de água, posso dizer, potável, com peixes, né? Porque se não fosse potável, não fosse uma boa água, não teríamos peixe. Então, olha aqui que coisa linda, ó. Olha lá esse sol lindo. Olha lá, que maravilha, pessoal, que maravilha. Iacanga, 40 e poucos quilômetros de Bauru. E é isso aí, galera. Deixa seu like aí, se inscrevam no canal, compartilhe esse vídeo aí, sempre trazendo conteúdo para vocês aí do canal Pé no Mato. E aquele grande abraço e um bom dia.